Produtora Internacional de Filmes apresenta. O Dragão de Shaolin. Versão brasileira, Telecine. Ora, ora, eles trabalham para a máfia. Com licença, podemos passar? Dá licença. Vocês querem? O que tem na sua mão? Hã? Nada mal. Mas o que é isso? Mestre, Fan Kan matou nossa gente. Quê? Comércio de tecidos. Dá licença, por favor. Dá licença. Mestre. Mestre. Todos mortos. Quem foi? Eu não sei. Algum de vocês viu alguma coisa? Não. Vamos embora. Sim, mestre. Academia Mar. Perseverança técnica do coice místico. Coice místico, hein? Quem foi? Fan Kan nos atacou.
Fan Kang. Mestre, para o bem de sua reputação, o senhor tem de se vingar de Fan Kang. É preciso, sim. É. Vamos agarrá-lo. O que fez Fan Kang? Roubou a mercadoria e matou meus homens. Eu vou agarrá-lo. Não tenho escolha. É preciso. É sua vida. Você trabalhou muito. Mas, por favor, pense bem no que você vai fazer. Não tenho escolha. Se ele não for detido, as coisas vão piorar. Entenda isso. Então você veio, hã? Vamos, diga. Onde está Fang? Atacar! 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 Fale. Alguma vez já lhe causei transtorno? Nunca? Então por que é que me fez isso? Não há lugar no mundo para nós dois juntos. Quer dizer, então, que você o matou? É. Orgulho demais. Isso não me deixa feliz. Pretendia poupá-lo. Mesmo assim, aconteceu. Culpa sua. Você é muito impetuoso. Não é? Devia ter mais calma. Eu me casei com você, não porque é valente, mas casei porque eu queria uma vida tranquila. Johan. Prometa que você vai ter mais calma e que chega de lutas. Eu prometo. Prometo.
Está me procurando para quê? Meu nome é Fang Yutang. Vim para desafiar a sua técnica, o coice místico. Receio que vá ficar decepcionado. De agora em diante, não farei mais uso do coice místico. Insolente! O que é que você quer, afinal? Ah, quer dizer que o grande mestre Ma acabou se casando. Virou escravo da esposa. Retire-se. Daqui pra frente, eu acho melhor se esconder atrás da saia de sua mulher. Eu acho que é muito mais seguro. Pare aí. Você prometeu, não se esqueça. É. Paciência e não perca a calma. Não tem importância. O homem não deve se perturbar. Meu marido, eu tenho orgulho de você. Você é o capataz de Ma Tianlang? Exato. E vou lhe avisando, o senhor Ma não vai lutar. Mas eu lhe digo, não é por medo de ninguém. Não fique provocando, senão... Eu não lutarei com você. É com seu mestre que eu quero lutar. Quer dizer que ele chuta tão bem quanto eu? Mestre, por que é que o senhor está agindo assim? Não importa. Eu estou só treinando. Não estou lutando. Eu não me importo com isso. Quer dizer, se é para você se manter em forma. É. Obrigada. Coma um pouquinho.
fazê-la muito feliz. Quer dizer que não está zangado? Claro que não. Sei que é para o nosso bem. Mestre! Mestre! Uma desgraça. O banco foi assaltado. E o depósito? Vamos ver. O que houve aqui? O que houve? O que houve? Eu não sei. Eu não sei. Que é, Lang? Calma. Vamos agarrá-los. Mestre. Eis os prejuízos. 2,5 toneladas de repolho. 4 toneladas de soja. 17 de arroz miúdo. Trigo debulhado, 10 toneladas. E também arroz graúdo, 2 toneladas. Arroz descascado, 4 toneladas. Arroz de grão médio, 3 toneladas. Amendoim, 3 toneladas. Feijão, 13 toneladas. Ervilha, 2 toneladas. E mais, do banco, em dinheiro vivo... Chega! Toda a minha mercadoria. Não sobrou nada. Mas quem? Quem faria uma coisa dessas comigo? Meu querido, você pode recomeçar. Foi só mercadoria. E os mortos? Meu amigo, eu vim provar a minha inocência. Eu sei que talvez passe pela sua cabeça que eu esteja metido nisso. E por aqui o meu sobrenome Fang não é muito querido. Por ora é só. Eu só passei para lhe dizer isso. Espere. Você precisa ir embora. Não estou entendendo. Fique conosco. Se houver mais confusão, saberemos que não tem culpa. Está bem? Como quiser, pode me vigiar. Certo, eu fico. Tenho que partir. Meu irmão, por alguns dias, não ande sozinho. Leve alguns homens com você. Você é o cunhado de Martin N. Lang? Quem são vocês? Agora! Vá
dizer a Martin Lang que seus dias estão contados. Vamos. Mestre! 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 Encrencas, mestre. Que houve? O que aconteceu? O mestre Lin foi sequestrado. Quem foi que fez isso? E você sabe para onde o levaram? Agora nós temos que encontrá-lo. Temos que fazer alguma coisa. Sanã, vamos procurá-lo. Esta aldeia não é lá muito grande. Vamos achá-lo logo. Claro. Vamos. Vamos. Deixa. Meu amigo, parece que está com mais problemas, não é mesmo? Se quiser, eu posso lhe dar uma ajuda. Não. Mas só assim eu poderei provar que eu sou inocente. Encontrou? Ainda não. Vamos, vamos continuar procurando. Sim, senhor. Foi ele. Por que sequestrou o mestre Lin? Não fui eu, foi o meu senhor. E ele me deu umas outras ordens. Ele está me aguardando para que eu leve os seus corpos. Ataquem! Deixe-os em paz. Diga para se afastarem. Não há problema. Mestre, a hora já chegou. Martin Lung. Se quiser ver o Sr. Lin, venha sozinho à montanha desolada ou ele morrerá. Yuha, eu posso ir. É preciso ir. Mesmo assim, só lute se for necessário. Mestre, eu também vou. Diz que eu vá sozinho. Se você for, podem matá-lo.
rápido! Vamos, ataque! Leva de mão! Melhor irmos embora. É. Você viu a patroa? Não. Fale! Não. Johan! Johan!
Mestre, procurou no quarto. Johan! Johan! O que é que você quer? Fale! Está por trás disso! Vamos, fale! Aham. Mas se eu... Vamos com calma. É com calma que se acertam os negócios. Presumo que queira saber onde está a sua esposa, hein? Diga onde ela está. Vim justamente para lhe contar. Ela está no templo, Paian. Se não chegar lá até o anoitecer, ela vai se dar mal. Como se atreve? Veja. Até mais. Templo Paian. Ouça. Eu sei onde fica. Posso levá-lo até lá. Ainda quero experimentar seu coice místico. E não quero que ninguém o mate até lá. Você é Fan Kang? Eu sou irmão dele, Kuai Yi. E eu jurei que ia destruí-lo completamente. Quero que toda a sua família morra como o meu irmão morreu. Vingarei a morte dele. Estou bem. Ai.
Não bate. Você é o capataz de mar. Deve saber onde ele se escondeu, não é? Onde será que ele terá se escondido? Fale, se não quiser morrer hoje mesmo. Vamos, Tsana. Acho melhor você contar a ele. Miseráveis. O mestre irá matá-los? Talvez, mas ele ainda não me matou. Ora, seu rato nojento. Se você não contar, cortaremos seus braços e suas pernas. Podem até me matar, mas eu não trairei Má. Eu juro. Não tem medo de morrer? Todo mundo tem. Mas às vezes vale a pena. E vale a pena por Má? Acha que vale? Eu acho. Vale sim. Que morra! E mais uma coisa. Acho que podemos fazer um pequeno acordo. Bom, agora já não dá mais. Mata! Você está totalmente em meu poder. Está com medo? Acho que devia ter matado você. Mas não pude fazer isso. Matinha Lang já está liquidado. Mas se você quiser, eu posso garantir a sua segurança. Ora, já está na hora de pensar bem.
Até que eu acabe de vez com Martin Lang. Por que você quer matá-lo? Ele matou meu pai. Seu pai? Fang Kang. Se você estiver de acordo, é só dizer que sim. E então eu lhe dou tudo o que eu tenho. Tudo mesmo. Acredite, eu estou falando sério. Que tal? Não posso. Sou a mulher de Chen Lang. Chen Lang. Ma Chen Lang. Eu não quero mais ouvir esse nome. Escute. Não vai lhe custar muito, não. Eu poderia facilmente matar você. Eu não vou matá-la. Porque eu quero você. E eu terei um filho com você. Shalan, você está bem? Sim, mestre. Ainda bem. Começaremos tudo de novo. Mestre, sua casa foi totalmente destruída. Por que é que o senhor não se muda? Não. Eu vou me restabelecer aqui mesmo. Não importa quanto tempo demore. Mas aqui só há inimigos. E eles são muito fortes para o senhor. Está querendo fugir? Eu sinto muito. É uma pena que não possa. Mestre! Mestre! Ótimo. Olho nela. Shalan, escute. Não tenha dúvida. Eu vou conseguir. Você soube, Yuha? Não. Onde será que ela está? Na minha casa. Obrigado por me trazer até seu mestre. Seu miserável! Ah, um pé machucado. Ótimo. Quer dizer que não pode usar o coice místico. Ah!
Vamos entrar. Mestre, seu tio quer vê-lo. Mestre, seu tio quer vê-lo. Comigo? Você já matou uma mulher? Não, eu a quero viva. Você não teme uma vingança? Talvez queira se vingar, mas é só uma mulher. Tenha cuidado. Sim, tio. E Martin Lang? Onde está ele? Oh. Estou mantendo-o como um hóspede. Não me olhe assim, desse jeito. Você está me ouvindo? Não está contente por estar viva? Me obedeça. Faça o que eu mandar. Está escutando? Está escutando? Não, não me olhe. Não me olhe assim. Como vai ele? Já sossegou um pouco. Pode continuar.
Conheço uma maneira de o senhor consegui-la. Hã? É só levá-la até Martin Lang. Não me olhe assim, desse jeito. Kei-Lang! Você está me ouvindo? Ele não a reconhece mais. Não! Não é verdade! Kei-Lang! Kei-Lang! Fora de si. Kei-Lang! Você quer que ele viva ou quer que ele morra? Se você casar comigo, ele será libertado. Se você se recusar, farei com que seja torturado até a morte. A vida dele depende de você.
Responda-me. Responda! Mestre! Por favor, deixe-me tentar. Eu não tenho mais esperanças. Vocês ganharam. Não tenho razão para viver. Ele teve má sorte. Vocês destruíram o que ele tinha. Roubaram tudo. E além de tudo o que fizeram, ainda o torturaram. Por que fizeram tanta coisa? Explique! É que há uma longa história atrás disso. Afaste-se. Se chegar mais perto, eu me atiro. Não, não, não. Eu fico aqui. Mocinha. Pense bem. Você quer que ele viva? Do jeito que está, talvez estivesse melhor morto. É, talvez, mas ele não está morto. Veja bem, você precisa pensar no futuro dele. Se você o ama, por que não diz nada? Se você se suicidar, Mati Lang será morto. Eu não quero ouvir mais nada. Se você se casar com meu mestre, Mati Lang será libertado e vai poder continuar vivendo. Vai. Você sabe muito bem que é a melhor solução. É lógico. Assim todos saem ganhando. Moça inteligente. Tem que perceber isso. Faça isso, não por você, mas para o bem de toda a família Ma. Essa não. É um casamento e não um enterro. Pois para mim é. Eu estou morta. Bobagem! Você está viva e muito bem. E eu quero você. E logo terei você. Pois jamais você me terá. Isso eu juro. Você pode ter o meu corpo, mas não a minha alma. Muito bem, eu vou me contentar com o seu corpo. Mas o que é isso? Vamos para casa, vamos, vamos. Mestre.
Podem esperar. Ainda não fui vencido. Em plena forma. E devo tudo a você. Sou grato por toda a vida. Mestre, não é preciso. Mestre, seu pai foi como um irmão. O que eu fiz foi apenas meu dever. Para mim, você é como um irmão. E mais, daqui para frente você será meu irmão. Mestre, está pronto? Uhum. Ótimo. Vamos. Lang? Procurem! Agora! Mestre, Coan sumiu. Desapareceu! Ninguém pode se atrever a atacar os meus homens. Deve estar por aí. Vão! Procure bem! Vão! O que vão fazer comigo? Ah!
Mestre, encontramos o Koan. Você? Quem foi que fez isso com você? Onde o encontraram? Na rua, mestre. Na rua? Matian Lang. Foi ele? Mestre, ele voltou para se vingar. Matian Lang. Pois matem-no! O que é que você quer? Você me odeia. Hã? Tia Lang. Para salvar sua vida, você se entregou. Como pôde? Quer saber? Você não presta ordinária. Vá embora antes que eu a mate. Vá embora. Por favor, espere. Você me ouviu? Tia Lang. Yuara! Não pronuncie o meu nome. Volte para Fang Yutang. Mestre, está enganado. Ela casou com Fang Yutang para se salvar. Casou com Fang Yutang porque ela é uma mulher de fibra. Qualquer um pode morrer. Ela podia ter se matado, pois ela preferiu se sujeitar a isso por causa do senhor. Se ela morresse, o senhor também. Se ela recusasse a casar com ele, o senhor estaria morto. Yuhan! Senhor. Vocês estão prontos? Sim, senhor. Encontre Matian Lang
Matem-no. Sim, senhor. Tio, eu... Você ainda quer aquela vagabunda? Mestre. Encontre-a e traga-a de volta! Ora, ora. Mato você primeiro, depois procuro Matien Lang. Yeah. Yeah. Estava à sua espera. Fale, onde está minha mulher?
Vamos experimentar primeiro com esse místico. Aí eu conto. Ai!
Oh, I...